Ok, pessoal, Thiago falando. Se você chegou até aqui, você está estudando um pouquinho de vetores, né? E a gente vai falar agora de produtos escalares em coordenadas polares. Então você deveria saber o que é um vetor, o que é um produto escalar e o que são coordenadas polares. Se você não sabe, volta atrás um pouquinho e veja os vídeos anteriores, ok? Então vamos lá. Eu tenho então meu produto escalar com coordenadas polares e como é que ele vai funcionar? Bem, lembra aqui quando eu tinha V1, meu vetor 1, eu vou chamar isso aqui de X1, Y1, só para manter em duas dimensões, porque, enfim, coordenadas polares estão em duas dimensões. Ele também pode ser representado como Rho1, θ1, ok? E eu tenho meu vetor V2, que vai ser o X2, Y2, que também vai ser igual ao Rho2, θ2. Eles são absolutamente arbitrários ali no meu plano, ok? Então, eu sei que V1 escalar V2 vai ser igual a um número real, ok? Que vai ser igual a x1, x2 mais y1, y2, tá certo? Que isso aqui é um número real. Peraí. Perfeito? Quando eu estou em coordenadas polares, ok, eu vou ter essa mesma quantidade sendo igual à multiplicação dos módulos vezes o cosseno do ângulo entre os vetores, ok? Ou seja, eu vou ter Rho1, Rho2 vezes o cosseno θ1 menos θ2. Ah, mas é θ2 menos θ1 ou θ1 menos θ2? Tanto faz porque o cosseno é uma função par, tá certo? Então você vai ter o mesmíssimo resultado. Tá ok? Isso daqui, realmente a gente pode passar um tempo tentando deduzir isso. Acho que se você quiser, pode, não tem problema. Eu realmente não estou com vontade de fazer isso em vídeo, porque isso tem várias demonstrações que você pode encontrar na internet. Você pode calcular essa quantidade é estritamente igual a essa, ok? Então isso aqui também é um número real. O que é que isso aqui significa? Isso aqui é a parte mais importante, por enquanto. Significa que se os vetores fizerem 90 graus um em relação ao outro, o produto escalar vai ser zero, certo? E se eles fazem 90 graus um com o outro, quer dizer que eles são ortogonais, ok? Eles são chamados de ortogonais. Ou seja, se eu tiver essa situação aqui, em que eu tenho um vetor aqui, um aqui, eles têm o ângulo de 90 graus entre eles, eu quero calcular o produto escalar entre esses dois vetores aqui vai ser zero, ok? Deixa eu chamar isso aqui de vetor U1, U2, e aqui eu sei que o U1 escalar com U2 vai ser zero. Por que que isso é muito importante? Esse resultado aqui é muito legal porque você pode usar isso para isso como resultado para dizer, ok, eu quero um vetor em tal direção ou de tal módulo que seja ortogonal a esse outro. Isso você começa a ganhar restrições nos seus problemas, ok? Você começa a ganhar domínio sobre como montar o seu espaço de vetores quando você precisar. Perfeito? Então, existem essas duas maneiras de calcular produto escalar. Produto escalar sempre tem como resultado um número escalar, ok? Um escalar que é um número real, ok? Então, é isso, pessoal. Muito obrigado. Até breve.